E aí, galera, beleza? Aqui que tá falando massa, Luiz Game Hills, galera. Eu vou falar para vocês as versões alternativas do Crash. Sim, eu vou mostrar para vocês algumas versões que são alternativas do próprio Crash que podem viver ou não em universos paralelos. Então, vamos começar logo esse vídeo. A primeira versão alternativa do Crash é o Fake Crash, onde ele tem sobrancelhas e dentes esbugalhados. Ele surgiu no Crash Bandicoot 3 Warped. Então é por isso que eu tinha que colocar aqui, pessoal, o Fake Crash como uma das versões alternativas dele. Mesmo que ele seja um personagem neutro, eu não podia deixá-lo de fora dessa lista. A segunda versão alternativa é o Evil Crash, ele que vive na décima dimensão, que é uma dimensão contrária ou oposta, como vocês quiserem chamar, da dimensão principal. Tanto que o Evil Crash é bem mais assustador e também ele é carnívoro, tanto que o Crash original tem medo dele, ou seja, ele tem medo dele mesmo, só que de outro universo. É, ficou bem estranho, mas é isso, pessoal. O Evil Crash é uma das versões mais conhecidas, assim como o Fake Crash. Eu gosto bastante desse personagem, o conceito dele. Pena que ele não é muito aproveitado, mas enfim. A próxima versão é alternativa é o Baby Crash, que é uma versão que o próprio nome já diz Baby, bebê, é o Bebê Crash. E ele apareceu pela primeira vez foi no Crash Team Race, naquele evento da pré-história. E uma coisa interessante que os produtores falaram, que eles foram levados para o passado com o Fake Crash, o Fake Crash das cavernas, ou seja, ele acabou levando o Baby Crash e a Baby Coco para o tempo passado, onde o Fake Crash meio que fez várias bagunças na pré-história, e não se sabe muito sobre o Baby Crash e a Baby Coco, como que eles surgiram. É bem possível que eles surgiram em uma linha do tempo alternativa, onde o Cortex conseguiu dominar o mundo, mas eu não podia deixar eles aqui de fora também, né? Até porque eles são versões alternativas. A próxima versão alternativa do Crash é o Crash japonês. Como assim, Marcelo? O Crash japonês ele não pertence à linha do tempo original? Não, pessoal, tem três motivos. O primeiro, a capa do Crash é americano e o japonês são muito diferentes. Eu até que gosto da capa americana, quer dizer, a japonesa, do Crash, eu acho bem legal. A capa é totalmente diferente também. Os desenhos dos personagens são totalmente diferentes também do que é o americano. O segundo motivo é a Town ficar com pinstripe. Isso ocorre só nessa versão, tanto que na versão europeia e também na versão americana, essa história não é contada. Isso é muito importante, dando a entender que só no Japão essa história é contada. Nas outras versões, isso nunca é contado. E o terceiro motivo é que os produtores confirmaram que existem outras linhas do tempo. Então, quer dizer então que existem outros universos depois da trilogia clássica? Sim, pessoal, existem sim, isso foi confirmado. Então é por isso que eu considerei ele como uma versão alternativa. Tirando essa história da Town com Pinstripe, a dimensão japonesa é praticamente a mesma coisa da americana. A próxima versão alternativa do Crash é o Blue Hyena, que é um Crash azul, para como já disse. Hyena azul. Tanto que nos trailers do Crash on the Run a gente vê uma interação do Crash original, o que a gente conhece, com o Crash Blue Hyena, dando a entender que o Blue Hyena ele faz parte de uma outra dimensão alternativa do Crash. Então ele está aqui nesse vídeo como uma das versões alternativas. A próxima versão que não aparece, mas que é citado, é o Crash do Taunaverso. Onde na história, não se sabe se existia um relacionamento amoroso, mas eu acredito que sim. Assim como na dimensão principal, o Crash e a Town viviam um relacionamento amoroso. Eles namoravam, só que depois
que a Fentrop matou o Quest e a Coco, ela acabou meio que ficando sozinha. Isso que eu achei bem ruim. Eles não mostraram como que é esse Quest e essa Coco desse universo. É apenas citado que a Fentrop matou eles. Isso eu achei bem ruim. Mas como tá aqui no vídeo, então tá aí, pessoal. É o Crash e a Coco do Taunaverso. A próxima versão alternativa é o Crash da saga do Titans. Tanto que o estilo daquele jogo é bem diferente do que é o habitual. O Crash tem tatuagens e também ele é muito mais criança. Tanto que a Coco naquele universo parece ser bem mais a irmã mais velha do Crash, sendo que na verdade é o contrário. É o Crash que é o irmão mais velho. E também a Coco parece que cresceu. E eu até que gosto da saga do Titans, tirando o Man of Mutants. Ah, pra quem quiser saber quais são os jogos do Crash que eu não gosto, eu vou deixar o link aqui nos comentários o link aqui nos comentários para vocês poderem verem os jogos do Crash que eu não gosto. E por último, é uma skin, mas que eu considerei como uma versão alternativa, que é o Crash General, onde quem sabe algum universo paralelo, alternativo, o Cortex conseguiu fazer com que o Crash, a Coco e a Town daquele universo trabalhassem para ele. Quem sabe o Cortex dominou o mundo. Esse aí eu queria ver, ia ser muito legal se eles tivessem colocado isso no Crash 4. Com certeza eu iria querer ver muito. E esse foi o vídeo de hoje. Então, pessoal, o que vocês acharam do vídeo? Gostaram? Deixem suas opiniões, comentários, curtem e compartilhem o vídeo nas redes sociais. Se inscrevam no meu canal, então. Falou!